Olá, minha gente, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é vídeo de recebidos, estou maior alegria, gente. Tô tão alegre, tão emocionada que as coisas acabou de chegar. Eu já me arrumei rápido para maquiei tudo bem bonita para já mostrar para vocês os tecidos, porque os recebidos foram tecidos e a coisa mais alegria do mundo, a coisa mais emocionante do mundo é que os tecidos chegaram do Brasil. E essa é uma loja que vende em todo o Brasil e que vocês vão poder comprar todos os tecidos que eu vou mostrar para vocês. Todas as roupas que eu fizer no canal com esses tecidos, vocês vão poder também comprar os tecidos e fazer as mesmas peças de roupa. Então, agora vocês não vão ter desculpa de falar, ah, os seus tecidos são bonitos, mas eu não encontro aqui, porque os tecidos que eu recebi não são bonitos, são mais do que bonitos, são perfeitos, são lindos, tá? Vou logo mostrar pra vocês os tecidos, porque senão o vídeo ia ficar enorme, até porque também tem dois tecidos ali que são de comprinhas que eu mesma fiz aqui na Itália. Então, vamos lá começar com as coisas que eu recebi lá do Brasil, que foi dessa loja aqui. Gente, eu tô emocionadérrima, sabe por quê? Porque eu sei agora que vocês também vão poder ter a oportunidade de fazer as mesmas coisas que eu faço. Isso pra mim é uma alegria enorme, uma coisa que eu tô, poxa, eu não tô nem acreditando que o pessoal vai poder fazer as mesmas coisas que eu. É muito cômodo o chaveiro metro, muito, muito legal mesmo que eles mandaram pra mim. Legal demais, né? Vou mostrar pra vocês também as outras coisas que eles receberam. Mandou um livro, uma agenda e uma cartinha, minha gente, tá escrita à mão. Tão emocionada, até o meu amor disse, poxa, como eles são organizados, como eles são gentis, porque mandaram até uma cartinha falando, bem legal mesmo, deixa eu mostrar pra vocês. Aqui dentro eles mandaram a cartinha, olha só. Gente, de verdade, eu tô muito, muito feliz mesmo, porque eles realmente foram gentis demais, foram muito atenciosos, atendimento excelente, gostei demais de, se bem que todas as parcerias que eu tenho, todas as pessoas que mandam produtos para mim, todos eles são bem atenciosos, bem gentis mesmo. Gosto muito de trabalhar com as parcerias que eu tenho. Realmente estou gostando de trabalhar com todo mundo, tá? E essa aqui é uma mais nova parceria, na maior alegria. Mandaram essa letrinha aqui também. A gente tem que falar rápido, senão vai demorar demais, porque tem muita coisa ali. Aí recebi também essa agenda 2016. Olha só como ela é, gente. Você vai colocar aqui as medidas, tudo organizado agora. Vocês sabem que eu sou desorganizada. Sem noção, a pessoa que não é organizada é uma pessoa sem noção, sou eu. Mas agora com esse livro aqui eu já vou poder me organizar um pouco melhor, porque eu sou realmente um desastre, né? Uma coisa louca. Recebi também essa revista deles. Gente, eles são chiques demais. Ah, eu tô me sentindo, nossa, tem revista e tudo. Revista. Tudo, tudo, tudo aqui dentro. Olha, muita coisa legal aqui dentro. Coisas, principalmente de vestido de noiva. Coisas mais elegantes assim, olha. Muitas peças de roupa linda, linda, linda. Gente, é tudo. Me mandar essas coisas aqui, eu já tô na maior alegria. Até meu amor falou, olha que legal, que ele achou tudo, essas coisinhas aqui. Que é bem, bem legal mesmo. Fiquei muito agradecida por ter recebido essas coisas e tô mais feliz ainda porque eu sei que vocês vão poder fazer também. Agora a gente vai começar na parte principal, que é os tecidos, que eu sei que vocês estão ansiosos. Eu também tô ansiosa pra mostrar, gente. Tanto é que não era nem fazer vídeos hoje. Mas eu recebi os tecidos, fui lá buscar, porque eu tive que buscar no correio daqui, na posta. Quando eu cheguei em casa, que eu vi os tecidos, vi tudo, eu tenho que me maquiar. Comecei a me maquiar tudo. Me maquei logo, me arrumei toda e digo, eu vou fazer o vídeo pro pessoal, porque eu tô empolgada demais. Eu quero mostrar pro pessoal. Vamos começar com os tecidos. Esse aqui foi o primeiro tecido que eu escolhi, porque na verdade vocês sabem que eu adoro estampa. Mas você tem que ter muito cuidado com estampa, tá, gente? Essa estampa aqui, por exemplo, é linda, é maravilhosa, é uma estampa perfeita. Mas a gente tem que ter muito cuidado na hora de usar essa estampa, porque ela é muito cheguei, tá? Muito cheguei mesmo. Olha só. Aqui tem 1,5 m, mas não tem só 1,5 m dele, não. Tem mais esse outro aqui, mais 1 m. Esse tecido aqui, todos eles eu vou deixar aqui no box de informação, cada um deles, para vocês não terem dúvida, para vocês não ficarem na dúvida que tipo de tecido é, nome de tecido, metragem, essas coisas, não vão ficar na dúvida, porque eu vou deixar aqui abaixo. O link, você vai cair direto no tecido, vai ter lá o nomezinho do tecido, vai ter o número também, caso vocês queiram comprar, então vai ficar tudo certo, tá bom? Então, esse aqui é um dos tecidos, aqui tem 1,5 m. Mas aí, quando eu for fazer as roupas com esse tecido, eu vou falar pra vocês quanto eu tô usando. Na verdade, ele tem 1,5 m, mas vai que eu decida de fazer usando 1,5 m, mas só vou precisar de 0,5 m. Então, depois, quando eu gravar os vídeos fazendo as roupas, eu falo pra vocês. Sempre vou deixar no box de informação os links de cada tecido para que vocês possam ter a possibilidade de comprar também. O outro tecido é esse aqui, é igualzinho, então não vou nem precisar falar muito sobre ele. É o mesmo tecido, só que aqui tem só 1 m. Tô vendo? Então nem vou mostrar pra vocês, mas é o mesmo tecido. O outro tecido que eu comprei foi esse daqui, foi 1 m.
Esse daqui, na verdade, gente, não é para mim. O meu amor que escolheu para ele, para fazer uma camisa para ele, uma camisa estilo escocês, que ele adora essas coisas. Aqui na Itália o pessoal usa muito. É camisa assim de xadrez, com bermudão jeans e fica super estilo com tênis. De alguma maneira, coisa de homem, né, gente? Eu sabe como é, né? Eu gosto de coisa de mulher, mas é coisa para ele. Ele gosta, ele gostou, pegou. Daí ele pegou pra ele, porque agora eu já falei pra vocês, agora ele tá assim. Não é que a gente vai na loja e escolhe tecido pra mim. A gente vai na loja e sai correndo na frente. Vai correndo na frente pra pegar pra ele o tecido. E eu ficar ali dizendo, amor, me ajuda a escolher? Não, pegar pra ele. Aí eu escolhi esse aqui pra ele, mas foi só esse mesmo, porque eu queria mais pra mim do que pra ele. Porque já tem um monte ali pra ele, que eu mostrei no vídeo de comprei pra vocês, não sei se vocês são lembrados. Muitos tecidos pra eles e pouca coisa pra mim. Então por isso que agora eu só escolhi esse aqui pra ele. E aqui tem 1,20 m, se eu não me engano, 1 m. De qualquer forma, eu vou deixar aqui no box de informação o link onde você vai diretamente pra ele. E quando eu fizer a camisa com esse tecido aqui, eu vou deixar também o link, tá, gente? Próximo tecido que eu achei lindo essa cor, gente. Tecido liso dessa vez. Liso, lindo, maravilhoso. Olha só. Esse verdinho aqui. Fofo demais. Lindo, lindo, lindo. Olha só, gente. Uma blusa básica, uma camisa feminina. Um vestidinho soltinho. Isso aqui dá pra fazer muita coisa. Quando o tecido é liso, é mais fácil você escolher o que você vai fazer. Porque ele é liso mesmo, não vai ficar aquela coisa tão cheguei. Mas quando é estampa, a gente tem que ter mais cuidado. Mas esse tecido aqui, além dele ser lindo a cor, o tipo dele é muito bom. Então, vou deixar também no box de informação. Aqui tem 1,20 m, se eu não me engano. Eu acho que tem 1,20 m. Eu não lembro exatamente todos a metragem dele. Mas quando eu falei pra vocês, quando eu for fazer a roupa, eu vou falar a metragem que eu tô utilizando pra fazer aquela roupa, tá? Porque agora eu também nem sei o que eu vou fazer ainda, minha gente. Mas eu tenho ideia, né? Porque esse daqui é lindo. Ai, adorei. Um outro tecido foi esse daqui. Ele é um tecido mais duro. Dá até pra fazer bolsa com ele, porque ele é duro mesmo, tá? Olha só. Bem estampado também. Tá vendo? Bem estampado, vai ficar peças lindas, gente. Com certeza vocês vão gostar. Aqui deve ter 1,20 m também, ou 1 m. Eu não lembro também, já falei com você, não lembro de todos os tecidos, quanto tem de metragem. Mas na hora de fazer a roupa, vou deixar, eu vou falar pra vocês, tá? Cada tecido, eu já tô imaginando várias roupas. Ai, meu Deus. É coisa demais pra fazer, coisa demais, é muita informação. Gente, lindo demais esse tecido, viu? Foi eu e meu amor que escolheu. A gente olhando no site e dizendo esse, a gente sempre escolhe junto, geralmente, né? Agora que ele só quer escolher pra ele, fica mais difícil escolher pra mim também. Mas eu disse pra ele, se você não escolher pra mim, não escolho pra você também. Aí ele escolheu pra ganhar um. Bichinho. O outro tecido é esse daqui, olha que lindo, gente. Olha que coisa mais fofa. Ele é 1 m, tá? E já tenho em mente o que eu vou fazer com esse tecido também. Na verdade, eu comecei também a fazer os vídeos agora, a gravar o vídeo de comprinhas, já porque eu tô querendo cortar esse tecido aqui e aquele outro bem estampado, o primeiro que eu mostrei pra vocês. Aí por isso que eu já vim fazer o vídeo aqui, eu vou logo fazer o vídeo de comprinha, porque daí eu já corto, porque eu quero fazer já a roupa, minha gente, porque eu tô empolgada, cheguei de viagem e nem fiz ainda a roupa, só gravei um short até agora. Não é a mesma coisa, gente, quando a gente é viciada, a gente não consegue ficar muito tempo sem cortar roupa, sem fazer essas coisas. Então, eu só fiz um e agora eu já quero fazer esse de hoje aqui ainda hoje. Mas vamos terminar de fazer os vídeos aqui primeiro, né? Olha só, esse daqui é mais um lindo, maravilhoso, perfeito, 1 m. Já sei o que eu vou fazer com ele. Talvez eu corte já agora para já publicar para você na semana que vem. Ah, minha filha, vocês estão por fora. 1 m dele também. Vou deixar também as informações aqui abaixo para vocês. Quem quiser ver ele, quiser saber preços, tudo. Então, vou deixar tudo aqui no box de informação. E a última coisa que chegou dessa loja foi isso aqui, que é a Intertela. Eu não encontro aqui na Itália, não sei onde vende. Olha, aqui é muito difícil encontrar muita coisa, viu? Corro atrás das coisas, mas é um sacrifício danado. Eu vi que tinha lá na Máximos, eu disse, vou comprar um pedaço. Aqui tem 1 m para usar nas camisas do meu amor. Vou fazer a camisa para ele, às vezes eu faço camisa também para mim. No corte também eu posso utilizar, então por isso que eu comprei aqui 1 m de Intertela, tá? E acabou os tecidos da Máximos, tecido, acabou os recebidos da loja. Quem tiver interesse, quem gostou dos tecidos, já vou deixar no box de informação para vocês darem uma olhada no site. Não deixem de olhar o site, não deixem de entrar em contato com eles, pedir informação. Você não é obrigado a comprar nada, você pode pedir informação, saber como é que funciona e por aí vai, tá? Mas enfim, agora tem mais dois tecidos que foram comprados aqui na Itália, tá, gente? Vou logo mostrar para vocês. Faz um tempinho que eu comprei antes de viajar, queria ter feito uma roupa para levar para viagem, acabei não tendo tempo. Um deles é esse daqui. Aqui tem mais ou menos uns 3 metros, tá? 3 metros de tecidos. Só que eu comprei ele assim porque ele tava no retalho. No retalho ele sairia bem mais barato. Eu comprei os 3 metros, mas na verdade, gente, eu não
Não sei o que fazer com tanto tecido, mas a pessoa compra, porque vê muito e compra. Olha só, ele é lindo demais. Tem a vermelho também. Eu comprei esse daqui na Tessutissimo, quem quiser, porque tem muitas meninas que moram por aqui pela Itália que sempre me perguntam onde eu compro. Então esse aqui foi na Tessutissimo e o outro também. Esse daqui também foi 3 metros e também foi na Tessutissimo, tá? É o cetim. Olha só como ele é lindinho. Todo dia eu vou fazer uma camisa com ele, uma blusinha assim básica, vai ficar show. É, então, gente, é isso aí. Vocês viram todos os meus tecidos. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esqueça, se vocês gostaram, dá joinha. Se não é inscrito, se inscreva aqui embaixo para receber as atualidades. E um beijo enorme para todo mundo. E a gente se vê nos próximos vídeos.